Salve, salve, rapaziada. Dia 2. É isso. Quarta-feira, feriado. E dia que nós estamos saindo na rua aí, mano. Estamos indo aí na manifestação, não sei, na campanha, né? Posso dizer. O povo tudo vai se encontrar aqui no Trevo da Bandeira. Vamos todos ir lá pro quartel às 9 horas, mano. Agora são 8 horas da manhã. Tô com uns parceiros aqui do lado. Mano, e lembrando que estamos só o cano, pai. Só o cano. Então, você está ligado que hoje a bagunça vai constar, né, mano? O barulho. Estamos indo pra fazer barulho, pai. Pô, não, Rodrigão aí na ativa. Bora que bora, mano. Bora que bora, rapaziada. Vamos ver se os motoqueiros estão aí na frente. É gente com força, hein, mano. É gente. Taleco tá aí na frente, mano. Bandeirão nas costas. Mano, tá grande essa carreata, hein, mano. Os caras começaram, mano. Cê é louco, mano. Cê é louco, mano. O bagulho vai ficar doido, pai. É moto por força. Rapaz, esse Jotão tá representando. 100 graus já, mano. 100 graus ali, ó.
Tá em quantos graus? Quantos graus tá a moto? É doido, a minha não passa de 100 não, velho. Você trocou a água do radiador, não? Trocou? Bom. Vai dar o tempo? Vai, chega o pau, caralho! Bem no meu ouvido, cara! Estacionar ali. Chama! Chama, pai!
10, mano. Marcha, eu sei aí, caralho.
Chama, pai. Tem quem aguenta, pai. Cê é louco, que berra demais, pai. Chama, filho. As Hornets. A Hornet. Será que o povo tampa os ouvidos? Vamos ver ali. Aqui. Cê é louco, pai. O bagulho tá doido, mano. Botar pra moer, rapaziada. Bota pra moer, tá 101 graus. Bota pra derreter, mano. Quero ver o povo tampando os ouvidos. Cê é louco. 105. Bota pra moer essa porra! Cê é louco, pai! 109 graus, dá um tempo agora, rapaziada. Chegamos já ali. Rapaziada, não tem como, mano. Rouba a cena demais. Hã? Médio demais? Não, nem vejo. Um tanque tava a carreata, mas também só esgoelando. É boa, hein, bicho? Hã? Rafael Miyashiro. É? Depois entra lá. Hã? Fumaça? Entendi nada. É doido atacar bagulho pros outros, cara.
Rapidão, hein, viado? Rapidão, não é pra ficar segurando. Chama, pai, menor. Menor derrete. Menor manja. Chama. Foi procurar. Rapaziada, já pegamos o caminho de casa. Tem que trabalhar, né, mano? Será que tem gasosa aí, mano? Acho que não chegou gasosa não, hein? Chegou. Tá fila, mano. Pegar algum lugar que não tenha fila. Mas enfim, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Esse molecada gosta do corte. Mais uma pra finalizar. Pra finalizar, mano. Então, finalizar o vídeo por aqui. Deixa muito seu like, que hoje a XJ aqui, mano, judiamos dela, hein, pai? É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo.